Esse caos que eu vou contar agora para vocês não é da minha região, nem de uma região perto da minha região. É do norte do país, essa história vem lá de Belém e é uma história muito conhecida por eles e que eu quero que vocês também saibam, porque é muito legal. Fica aí, é o caos dos bons. Já curtiu? Curte lá, gente, por favorzinho. Contam que no bairro do Reduto, que fica pertinho do Igarapé das Almas, lá em Belém, começou a acontecer umas coisas muito estranhas. Nessa época, Belém ainda era uma cidade provinciana. As famílias colocavam as cadeiras na calçada para conversar à noite, para se distrair. Conta-se que as pessoas que moravam na rua 28 de setembro começaram a ver uma coisa no mínimo intrigante, mas só acontecia depois das 22 horas, mas todas as noites. Por ali passava uma porca, mas era uma baita porca, uma porca de tamanho considerável. Ela saía numa desabalada carreira e corria lá da Praça Magalhães até o Igarapé das Almas. Sempre esse tal desse igarapé, tem cada história lá, gente, que vocês vão se arrepiar. Então, quando as famílias estavam sentadas nas calçadas falando sobre a vida, passava na rua tal da porca. Era só dar 10 horas da noite, podia contar que o ruído da carreira esquisita ia acontecer. E acontecia mesmo. E as pessoas ficavam curiosas para saber quem era o dono do tal do animal, porque era uma porca considerável. Os mais curiosos resolveram assuntar para ver se achavam quem era o dono. Pergunta daqui, pergunta dali, e nada. Parecia que a porca não tinha dono. O mais interessante é que toda vez que a porca chegava lá no igarapé, ela misteriosamente desaparecia. Alguns pensavam assim: ah, meteu-se no mato. Outros pensavam: tem caroço nesse angu. Um outro fato suspeito que também acontecia no mesmo lugar era a presença de uma senhora bem velhinha, que ninguém sabia de onde vinha nem para onde ia, mas o acontecido era que ela ia do Igarapé das Almas, claro, para a Praça Magalhães e ficava o dia inteiro vagando pela praça. Vocês já começaram a pensar o que eu pensei, né? A correria da porca começou a incomodar de tal forma as pessoas que alguns falaram assim: não, vão matar, não pode, não, vão sim. E o povo naquela época não tinha, sei lá o que acontecia, eles se incomodavam e matavam mesmo o bicho que estava incomodando. Então, todas as noites o pessoal se reunia com um arsenal improvisado. Tadinha da porca, ela não tinha nem condições de fugir. Era porrete, estaca, pedra, paralelepípedo. Tudo valia para matar a tal da porca. E toda noite, dava 10 horas, todo mundo ficava de tocaia esperando. Mas a porca era esperta. Ela passava numa desembestada danada. E a hora que ela passava, era um tal de gente berrando mata, outro berrando pega, e aquela confusão. Tinha gente que berrava: não, coitada, deixa ela. Se eu tivesse lá, eu era dessa turma que ia falar: não, coitada, deixa ela, mata não. Mas um dia, alguém conseguiu acertar a porca. A judiação que fizeram com a coitada foi um linchamento. Ai, ainda bem que eu não tava lá pra ver, mas só de ficar sabendo me arrepia a alma. O fato é que a porca morreu e os heróis da noite foram aplaudidos e ficaram um tempo ali comemorando o grande feito. Quando se lembraram de pegar a porca pra levar pra algum lugar, se viraram e aí vocês não vão acreditar o que aconteceu. Não é que ela havia desaparecido, mas a hora que eles olharam, a porca não estava lá. Mas sabe aquela senhora, aquela velhinha que ficava rondando na praça? Estava mortinha da vida, toda ferida, como se ela tivesse sido atingida por pedras e paus. Há quem diga que a velhota era a porca, ou vice-versa. Há os que acham que tudo não
passa de imaginação. Mas quando se colocava em dúvida o fato, sempre havia um velho morador que afirmava com voz solene: "É, meu amigo, você não viveu aquela época e nem viu a porca. Se você a visse, não duvidaria que ela tinha parte com o diabo." Mesmo assim, eu tenho dó da porca. Gostou do caos? Se inscreva, porque assim o YouTube vai mandar outras histórias iguais a essa pra você. Até a próxima!